desafios a vencer. Muita coisa a conquistar, mas me sustento na palavra. Ela me diz que voarei como águia. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus Cristo. Nós queremos desejar, né, amor? Que Deus abençoe a sua vida. Amém, Jesus. Que o Senhor abençoe a sua família, a sua casa. Sim, meu Deus. Que Deus conceda a você aquilo que o seu coração vem desejando, aquilo que você vem pedindo a Deus. Aleluia. Para Deus realizar em sua vida e na vida da sua família. Bom dia, meu amor. Bom dia, Pai do Senhor Jesus, meu pastor, meu amor. Viu? Começando hoje já falando da grandeza de Deus e agradecendo a Deus pela vida de cada um que já está aí, abrindo a sua casa para receber da porção. É sim. Que Deus abençoe cada ovelhinha, as de perto e a distância, que nós possamos cada dia mais ser abastecido desse amor infinito que é o nosso Deus. Bom dia, bom dia. Nós queremos falar hoje sobre desafios. E olha, são tantos, né? São tantos desafios. Esse hino aí chama-se Desafios, olha. Aleluia. Esse hino, quem está cantando é o irmão Joab Giliardi. Ele é irmão da missionária Daisy Ruzi. Venço os desafios, saio triunfante. Pensando nos desafios, né? Nas batalhas desta vida eu sou sempre vencedor. Aleluia. Esse hino diz que nas batalhas dessa vida, você é sempre vencedor quando você se ampara na palavra de Deus. E isso é uma pura verdade, irmãos. Irmãos, qual é o seu maior desafio hoje? Eu digo qual é o seu maior desafio porque existem muitos desafios. E isso independe da idade. Não é verdade? A criança, desde a sua gestação, enfrenta os desafios da vida. A mãe para cuidar do seu filho, o filho para se manter vivo no ventre da mãe, por aí vai. Já nasce o desafio de nascer, o primeiro desafio é chorar. Aleluia. Primeiro desafio é chorar. Existe até aquele pensamento chinês, né, que eu gosto muito, que diz assim: quando nascemos, ao nosso lado todos estavam a sorrir, somente nós a chorar. Vamos viver de maneira que ao morrermos todos estejam a chorar, somente nós a sorrir. Aleluia. Por que isso? A sensação de dever cumprido, né? Mas você veja que o desafio ele vai existir sempre em muitas áreas da vida. Hoje, quantas mulheres, meu Deus, não está com desafio, amor, de manter o casamento? De restaurar seu casamento, de educar seus filhos. Mas Deus nos ensina a ser forte e corajosa. Exatamente, né? É por isso que tem que se apegar à palavra. Aleluia. Tem que se alimentar da palavra, tem que buscar em Deus, porque do contrário você já está condenado a fracasso. Aleluia. É só em Jesus Cristo que nós vamos encontrar isso. A confiança, essa paz, certeza, essa confiança para vencer. Verdade. Porque o propósito nosso é vencer os desafios e sairmos vencedores. E só tem Deus mesmo para nos ajudar. Não tem mais ninguém. Olha o que diz aqui o Salmo 27. No versículo de número 5. Pois no dia da adversidade ele me guardará, protegido em sua habitação, no seu tabernáculo, me esconderá e me porá em segurança sobre o rochedo. A palavra de Deus fala muito: me guardar em um lugar seguro, me colocar sobre a rocha, né? Porque se você está na areia, você não está seguro, você não tem estabilidade. E aí, se você está no brejo, na lama, não tem estabilidade, mas na rocha, você está com os pés firmados. Aleluia. Então a palavra está dizendo assim, que no dia da adversidade, entenda por adversidade tudo aquilo que acontece na sua vida, que é adverso aos seus sonhos, aleluia, aos seus desejos. Não era o que você queria, mas aconteceu. E a palavra está dizendo que Deus nos esconderá no seu tabernáculo, na sua habitação, e firmará os nossos passos no rochedo. Aleluia. Olha o Salmo 37, versículos 39 e 40. Do Senhor vem a salvação do justo, Ele é a sua fortaleza na hora da adversidade. O Senhor os ajuda e os livra. Ele os livra dos ímpios e os salva, porque nele se refugia. O Senhor salva aqui, a palavra está dizendo, quem se refugia nele, quem busca a segurança dele. Irmãos, essa questão de segurança é um desafio tão grande que hoje, amor, as pessoas botam um guarda rodando de moto ou de bicicleta e aquele guarda fica rodando naquelas ruas. Só o fato dele passar, buzinar a moto ou apitar um apito ali, piu, a pessoa escuta na madrugada e se sente seguro. Verdade. É, sente-se, o guarda passa buzinando, né? E as pessoas se sentem seguras. Por que que o guarda buzina? Por que que o guarda toca aquele apito? Para dizer a você que ele está acordado, para dizer a você que ele está passando na frente da sua casa, que ele está observando, que se houver qualquer movimento estranho ali, ele vai exatamente lhe proporcionar, aleluia, a segurança, afugentando aquele meliante, aquela pessoa que está ali para tentar te fazer mal. E isso lhe dá uma certa segurança. Uma cerca elétrica, uma concertina, câmeras, sensores de presença, cachorros valentes, aleluia, nos carros, localizadores, rastreadores, seguros, são tantas coisas. Mas mesmo em meio a tudo isso, você ainda sente-se inseguro, porque existe um momento que você se expõe. E a palavra de Deus vai nos dizer no Salmo 127 que se Deus não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Isso é um desafio. Verdade. E é um desafio grande. Então a palavra de Deus diz que feliz é aquele que se refugia em Deus. Feliz é aquele que pede socorro a Deus. Feliz, aleluia, é aquele que busca em Deus a alegria. Olha o Salmo 102, versículos 1 e 2. Ouve a minha oração, Senhor, chega a ti o meu grito de socorro. Não esconda de mim o teu rosto quando estou atribulado. Inclina para mim os teus ouvidos. Quando eu clamar, responde-me depressa. Aleluia. O interessante é que os salmos são cânticos, salmos de lamento e de adoração. 121 diz: eleva os olhos para o monte, de onde virá o nosso socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. É tremendo, né, amor? Nós nunca estamos sozinhos. É verdade. Vamos para mais um salmo, Salmo 31, versículos 7 e 8. Exultarei com grande alegria por teu amor, pois viste a minha aflição e conheceste a angústia da minha alma. Não me entregaste nas mãos dos meus inimigos, deste-me segurança e liberdade. Aqui o salmista está dizendo: Senhor, o Senhor me livrou dos meus inimigos e me deu segurança. Esse é um desafio que ele tinha a vencer. O salmista Davi, ele compôs a maior parte dos salmos do livro de Salmos. São 150 salmos, 75 são dele. Ele compôs a metade de todos os salmos. E você vê que nos salmos de Davi tem salmos pedindo perdão, Salmo 51. Tem salmos de lamento. Tem salmos em que Davi diz: Senhor, o Senhor só tem o Senhor. Tem salmos em que o desafio de Davi era se manter vivo, rodeado de tantos inimigos, de tanta perseguição, porque ninguém aceitava o pastorzinho de ovelha no trono de Israel. Mas ele tinha uma aliança com Deus no, aleluia, trono de Israel. Era Deus que tinha essa aliança com ele. E Deus manteve ele até a sua morte. Davi morreu no leito, deitadinho, no palácio, rei de Israel. Só depois Salomão assumiu. O filho de Davi, Adonias, tentou tomar o poder, mas havia uma promessa de Deus de dar o trono a Salomão. E foi o que aconteceu, mostrando a fidelidade de Deus. Então, nos desafios da vida, nas lutas da vida, meu amado irmão, minha irmã, creia na fidelidade de Deus. Deus é fiel e Ele não falha. Ele jamais nos desamparará. Deus se preocupa com o amor de Deus. Ele é um amor inexplicável. Aleluia. Ninguém consegue explicar o amor de Deus. Olha o que fala Romanos 8:35. Quem nos separará do amor de Cristo? Será tribulação ou angústia, ou perseguição, ou fome, ou nudez, ou perigo, ou espada? Ele vai prosseguir dizendo: nada nos separa do amor de Deus. Nem os anjos, nem os demônios, nem a profundidade, nem a altura, nem a largura, nem o comprimento. Nenhuma outra criatura poderá nos separar do amor de Deus. Então, nos desafios que nós temos na vida, a coisa mais certa a fazer é exatamente buscar em Deus ajuda, força para vencer os desafios. Olha aqui, Salmo 34:19, que coisa linda. O justo passa por muitas adversidades, mas o Senhor o livra de todas. Aleluia. Você, eu, Deus, nós, a pastora Jossa Neto, nós passamos por muitas lutas, mas a palavra está nos dizendo que Deus nos livra de todas. Verdade. E quando você for levado nos tribunais, quando você for acusado daquilo que você não fez, quando você estiver enfrentando lutas de pessoas preparando laço para você, o que é que você faz? Olha a palavra que diz em Isaías 54:17. Nenhuma arma forjada contra você prevalecerá, e você refutará de toda a língua que acusar. Esta é a herança dos servos do Senhor, e esta é a defesa que faço do nome deles, declara aqui Senhor. Deus está dizendo: eu sou teu advogado, eu vou te defender, eu vou te guardar, eu vou te proteger. Aleluia! Quantas pessoas não estão ouvindo a gente agora que está com causas na justiça, que está esperando decisões, que está angustiada, pessoas que estão pensando que vão perder a causa, tem pessoas que, eu vou porque tem que ir mesmo, mas eu já sei que... Não pense assim não. Porque o nosso Deus é Deus que move o coração dos juízes, dos promotores, dos delegados, das autoridades. A palavra de Deus diz que não existe autoridade que não seja constituída por Deus. Aleluia! O Deus que endureceu o coração de Faraó, o Deus que moveu o coração de Ciro, Medo-Persa, para invadir a Babilônia e colocar o povo dele em liberdade, é o nosso Deus. O poder dele não diminuiu. Ele continua o mesmo, poderoso como sempre, absoluto e soberano sobre todas as coisas. Então, os desafios da sua vida, você não tem para que enfrentá-los sem colocar Deus à frente. Aleluia. Lucas 18:7. Jesus é que nos consola, aleluia. Acaso Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que clamam a Ele dia e noite? Continuará fazendo os esperar? A palavra está dizendo: Deus não vai fazer justiça, não vai deixar vocês só esperando e não vai fazer nada. Aleluia. Claro que vai. Claro que vai. Claro que a justiça divina tarda, mas vem. É porque Deus é longânimo. É porque Deus trabalha tentando fazer com que se arrependam, se entreguem a Ele e vivam para Ele. Hebreus 13:6. Podemos, pois, dizer com confiança: o Senhor é o meu ajudador, não temerei. O que me podem fazer os homens? Aleluia. Então, quando você coloca Deus à frente dos seus caminhos, descanse em Deus, porque Deus tem coisas grandes para fazer na sua vida. Homem nenhum pode te fazer o mal. Por quê? Porque Deus é contigo, Ele está com você. Aleluia. E sabe o que é que a palavra de Deus nos ensina? Nos ensina que nós devemos nos alegrar nas lutas, nos desafios. Meu Deus, que coisa estranha. Deus diz: olha, você se alegre nas lutas, porque é nas lutas, é nesses momentos difíceis que você vai ver a manifestação do poder de Deus a seu favor. Romanos 5:3, 4 e 5. Não só isso, mas também nos gloriamos nas tribulações, porque sabemos que a tribulação produz perseverança. A perseverança é um caráter aprovado, e o caráter aprovado é esperança. E a esperança não nos decepciona, porque Deus derramou seu amor em nossos corações por meio do Espírito Santo que Ele nos concedeu. Você está vendo? Tiago também, irmão de Jesus, ele vai falar que quando nós enfrentamos as lutas dizendo que é para a glória de Deus, Deus vai fazer maravilhas, amor. Eu creio. É desse jeito, amados. Amados de Deus, é assim. E aqui não é conversa de pastor para lhe consolar, não. É Bíblia, é palavra. É o Deus que é fiel, é o Deus que cumpre. Então hoje, mais do que qualquer outro tempo da sua vida, busque ao Senhor e diga: Deus, eu quero que o Senhor esteja comigo nos meus desafios. Apresente todas as dificuldades nos pés de Jesus. E o Senhor vai estar com você. Aleluia. E nós vamos orar agora. E nesta oração, nós vamos falar com Deus, pedindo a Deus, aleluia, a mão protetora. Sim, meu Deus. O olhar cheio de misericórdia. Aleluia. A providência dele para nossas vidas. Sim, meu Deus. Igreja, ore conosco. Pai, Paizinho querido, Abba Pai, nesta oração, meu Deus, nós queremos pedir, Deus, que o Senhor fortaleça, meu Deus, aqueles que estão aflitos. Sim, Jesus. A Deus, cansados. Os tempos difíceis. Eu sei, Deus, que esta oração está falando a corações que estão passando por muitas lutas, meu Pai. Corações tristes, abatidos, cansados. Para cada um de nós, né? Corações, Senhor, que estão dizendo: Pai, tem misericórdia, Senhor, de mim. A Deus, a tua palavra diz que o Senhor prepara o descanso em pastos verdejantes. Deus, a tua palavra diz que o Senhor prepara a mesa no deserto. Sim, meu Deus. Na presença dos inimigos. Foi teu filho Davi que disse isso, e teu Espírito Santo, sim, mandou escrever. Então, Pai, prepara a mesa no deserto perante os nossos, sim, inimigos. Sim, meu Pai, faz assim, meu Deus. Enche a nossa boca de riso, Deus. Aleluia. E nos faz ver a tua vitória, a tua glória em nossas vidas, para que o nosso testemunho sirva, Deus, de conforto para outras vidas. Sim, meu Deus. Deus, eu quero aqui, junto com a minha esposa e com todas as nossas ovelhinhas, sim, orar, Deus, por aqueles que estão, Senhor, aprisionados nas drogas, nos vícios, liberta, Senhor, no mundo do crime, Deus. Aqueles que estão se sentindo sozinhos, desamparados. Visita, toca os corações. Orar pela esposa, Deus, que está preocupada com seu casamento, sim, com a sua união. Pela mãe, Deus, que está preocupada, sim, com os, sim, filhos. Orar por aquelas mães que receberam notícias que dilaceraram os seus corações. Aleluia. Tem misericórdia, Deus. Concede às tuas filhas e filhos a vitória. Queremos orar pelo pai de família desempregado, que sai de casa, Deus, sem deixar nada ou quase nada para alimentação e sustento da sua família. Paizinho, a tua palavra diz que tu és o Deus provedor. Queremos orar por aqueles pais que estão nos ouvindo agora, que estão no trabalho, estão indo para o trabalho. Aqueles que todos os dias antes, sim, de sair para o trabalho ou a caminho do trabalho escutam a oração da manhã. Guarda-os de todo perigo. Guarda de toda maldade. Sim, guarda, Deus, de toda enfermidade. Protege, Deus, as tuas filhinhas que estão com gravidez complicada. As tuas filhas que estão com filhos no ventre, mas a gravidez é de risco, sim, e estão com tanto temor de perder o seu filhinho. Eu peço agora, no nome de Jesus, que seja estabilizada esta gravidez, que haja, Pai, sobre a vida do teu povo a tua santa e maravilhosa proteção. Aleluia. Porque tudo, meu Pai, é para a glória e louvor do teu santo e maravilhoso nome. Sim, meu Deus. Nós queremos pedir a tua proteção para os dizimistas, para os ofertantes, Senhor, para os que têm votos e propósitos com a Igreja Pão da Vida, com a Casa do Pai. Queremos agradecer, Deus, agradecer, Pai querido, Deus, sim, amado, porque o Senhor tem feito maravilhas na vida do teu povo. E nós queremos agradecer em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Pedir que o Senhor atenda todos os votos e propósitos, Senhor, que o Senhor multiplique na vida dos dizimistas e ofertantes, Senhor, que o Senhor dê saúde e dê paz. Deus, dê prosperidade, abra, Senhor, as portas para abençoar os que desejam abençoar a tua obra. Enche-os, meu Deus, da tua santa e maravilhosa presença. É o nosso pedido, Paizinho, no nome de Jesus Cristo. Amém, meu Pai. Aleluia. Amém. Amém, glórias a Deus. Com a camisinha, ó. Hoje nós estamos vestidos na camisa que o nosso amado irmão Tonho do Porco, lá de São Francisco do Conde, esposo da missionária de Leuza, mandou para nós lá em Salvador, né? Mandou uma, essa para mim, essa aqui para a pastora, e mandou uma para a pastora Ângela. Tonho do Porco, minha cor. Beijo no coração, muito obrigado pelo presente, Deus te abençoe. Edileuza, obrigado pelos presentes também, obrigado pelo seu carinho, obrigado por vocês fazerem parte da Pão da Vida. São Francisco do Conde, na Bahia. Eita glória. Deus abençoe pastor Antônio César, pastora Carla, todos os irmãos da Bahia, todas as irmãs, não vamos dizer nomes não, senão a gente esquece. Salvador, Blumenau, Alagoas, é todos os quatro cantos do mundo, né pastor? É sim. Londres. Nossas ovelhinhas queridas, olha, um abraço. Daqui cheio do Espírito Santo. Muito obrigado por fazer parte da Pão da Vida. Deus abençoe vocês. Inscrevam-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe essa mensagem. Olha que ovelhinha mais bonitinha. Parece com você, né? Parece com você. Deus abençoe. Obrigado.